Então, muito bom dia. Estamos aqui com o enfermeiro e professor Pedro Sardo, colaborador da APT Feridas. Professor Pedro Sardo, fale connosco. A pergunta que todos querem ver respondida: o tamanho importa verdadeiramente? Opa, isto não se faz. O tamanho importa verdadeiramente? Sim. Claro que sim, claro que importa. Porque a dimensão de um problema, a quantidade de recursos que a gente tem ou não tem para resolver esse mesmo problema, pode fazer toda a diferença. Então, se estivermos a falar na área das feridas e viabilidade celular, efetivamente a área, a dimensão de uma ferida pode influenciar a estratégia de tratamento. Se estivermos a falar num conceito um bocadinho mais abrangente, como é a prestação de cuidados de saúde, o tamanho, mas também a qualidade dos elementos que compõem uma equipa, também fará essa mesma diferença. Muito bem, muito obrigada. Muito bem respondido, apesar da expectativa inicial. Contudo, ainda tinha mais uma questão para si. Eu gostaria que me esclarecesse acerca do conceito asking. O porquê dos dois S's? Ora, muito bem. É um conceito relativamente recente que surge numa realidade anglo-saxónica que vai buscar um conjunto de siglas que servem como uma mnemónica para orientar o nosso pensamento e a nossa intervenção. Efetivamente, os S's estão muito direcionados para o skin assessment, portanto para a avaliação da pele, mas o outro S é também para a correta seleção das superfícies de apoio, da surface dos materiais e das superfícies de apoio. Isto para quê? Isto numa área muito direcionada para a prevenção de úlceras de pressão. Eu preciso de, por um lado, avaliar a integridade cutânea, o estado da pele, mas por outro lado também devo ter a percepção de que em que tipo de superfícies é que a pessoa a quem eu presto cuidados irá permanecer e durante quanto tempo irá permanecer. Daí esses dois S's. Muito bem, sempre muito perspicaz. Aqui o professor Pedro Sardo, sempre a contornar o assunto. Muito obrigada. Muito obrigada pela sua participação e o resto do meu congresso. Obrigado.